Oi, gente. Hoje eu tô com esse ventilador de teto Vente-Sol, modelo Fênix. Esse ventilador aqui foi o primeiro vídeo do canal, simplesmente. Ele é da minha coleção. Eu comprei em 2022. Ele não tá com as pás originais, porque, pra quem não sabe, eu me mudei de casa, né, em 2022. Daí, na trajetória, uma pá dele acabou quebrando no caminhão. Daí eu tive que comprar um kit novo de 3 pá. Mas é da Vente-Sol, né? Ele ficou sumido porque eu tinha perdido essa peça aqui, ó, do lustre. Daí eu encontrei de novo. Ele tava fazendo uns barulhinhos, daí eu tirei já, né? Ele ainda tá, mas não tem como fazer. Eu perdi uma porca que segurava o lustre, que ficava encostando no motor. Mas eu vou deixar assim, porque já tem outra porca que segura o lustre. Daí parafusinho que coisa ali no lustre também eu perdi. Daí eu coloquei outro de uma luminária. Achou perfeito ali. Agora eu finalmente consigo mostrar para vocês. A canopla ali fica caindo. Eu não sei o que eu faço mais. Ele tá meio balançando, porque uma das pás veio meio tortinha. Mas isso não é problema. Isso aqui é o controle de parede dele, né? Vente-Sol. Original. E é isso, né? Finalmente voltou aqui no canal. Vamos ligar aqui na mínima. Ele é bem forte. Agora a gente vai pro reverso. Esperar parar, né? Parou, agora a gente vai na exaustão dele. Começando pela mínima, né? Ele é meio fraco na exaustão.
A luz dele. Ontem foi o meu aniversário de 12 anos, gente. Até porque eu postei na comunidade, né? Esse aqui é especial.